Serginho e a Fernanda. Dourado, falou que é isso aí, que eu tava lá em cima e não vi. Não era pro Serginho e pra Fernanda. Ah. Obrigada. Valeu. César saiu voada. Se assustou, coitadinho. Ele tá dormindo. Tadinho. Muito engraçado. Oi, lindona. Olá. Bom? Uhum. Comeu alguma coisa? Foi. Não comeu nada. Não. Boa. Foi pra prova agora, será que dá tempo? Acho que dá. Thank you.
resposta. Dormiu bem? Dormi, você. Não fiquei te atrapalhando? Não, acho que não. Não sei de onde você tirou que você poderia me atrapalhar. Não sei. Deixa eu passar um pano assim. Demorei pra dormir. Oi? Demorei pra dormir. Demorou, né? Por causa de você, né? O que será que nos aguarda? Pipoca até hoje, né, querida? Quer fazer hoje? Quer, eu espero, né, que você faça. Só assim significa que nós estamos ainda na casa de luxo. Tira. Porque acabou a prova, tem que mudar de casa. Olha. Se tiver tempo, faço de tarde pra você, querida. Não tô dizendo significando que a gente esteja na casa de luxo. Sim. Isso me dá tic-tic nervoso. Tá, faz uns 10 dias que não limpa essa mesa, né? Será que eu tô ficando doente igual a ela? Tô de certeza? Uhum. Dourado chegou a limpar aquele monte de louça que tinha pra limpar? Tudo. Hã? Ele limpou? Fui eu. Acabei de lavar. De 2 dias atrás? Fui eu também. De 2 dias. De 4 dias. E o nosso Renu, hein? Falei hoje de novo. Hoje eu sentei lá e falei assim, ó, o Renu não chegou ainda, a gente tá precisando muito. E falei do meu dente. E eles? Alguém te respondeu? Acenderam e apagaram a luz. Significa que eles ouviram. Lá dentro acenderam e apagaram a luz? É a luzinha. Eu sei que tá vermelho. Eu sei, espero ficar verde. Determino de falar, fica vermelho. Então significa que tem alguém lá, né? Ah.